De volta com o cenário político nesta quinta-feira. Estamos entrevistando Estênio Max, presidente da CDL Mossoró. Traz um balanço das ações da Câmara de Dirigentes Lojistas deste ano de 2021. A gente dá sequência trazendo aqui informação. Uma informação que tem a ver com eleições, tem a ver com o próximo ano. É que o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, aprovou nesta quinta-feira a resolução sobre a escolha e o registro de candidaturas para as eleições de 2022. Entre as regras dispostas está a possibilidade de dois ou mais partidos se unirem em uma federação partidária, conforme previsto na última reforma eleitoral. As federações partidárias permitem que dois ou mais partidos se unam para atuar como uma só agremiação política nas eleições e na legislatura, devendo permanecer assim por um período mínimo de 4 anos. Para participar das eleições, o partido deve ter o registro do estatuto apresentado no TSE no mínimo 6 meses antes do primeiro turno, com a obrigatoriedade de possuir também um diretório formado. Além disso, a Corte determinou que os partidos e as federações poderão realizar convenções de definição das candidaturas entre 20 de julho a 5 de agosto de 2022. O registro da candidatura poderá ser feito até às 7 horas da noite do próximo dia 15 de agosto do próximo ano. As coligações, por sua vez, poderão ser articuladas apenas para as eleições majoritárias, ou seja, para apoiarem candidaturas à presidência da República, aos governos estaduais e ao Senado Federal. Essa será a primeira vez das eleições gerais com a nova regra. E isso tem, sim, movimentado, mexido com os partidos. O próprio PDT de Ciro Gomes, que teve aí, a gente mostrou no bloco anterior o apoio do Cabo Daciolo, poderá afirmar federação partidária com o PT, isso existe aí, está na cena política, e a gente observa que outras siglas, outros partidos estão visualizando estas composições. É algo que agora parece meio confuso, mas no próximo ano vai piorar. Claro, a gente está aqui para esclarecer tudo e vocês vão acompanhar o funcionamento destas federações. Lembrando que não é como ali uma aglutinação durante o período eleitoral apenas. Precisa se manter, precisa sobreviver por 4 anos. Está aí o desafio imposto, então a gente vai observar atentamente sobre as federações partidárias. Vindo aqui para Mossoró, o Sindicerpum elaborou uma pauta com 16 pontos reivindicando melhorias para 2022. O Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Mossoró, o Sindicerpum, reuniu trabalhadores da educação para discutir sobre algumas melhorias para a categoria. Uma das pautas é o reajuste salarial. Seja aplicada a lei que a gente demorou tantos anos a conquistar, a lei do piso, não só em relação à remuneração, o respeito ao percentual de 31,3% e Mossoró tem um agravante. Em 2019 foi tirado 0,42% do nosso piso. Então é importante que esse reajuste, que essa valorização não se perca nessa gestão. E também é de vital importância que a prefeitura respeite o texto da jornada para os professores de 30 horas. E aí é imprescindível que aconteça gestão democrática com eleição para diretores nas nossas escolas. Então é de vital importância que tenha auxiliar para os alunos que têm necessidade especial. É fundamental que a gestão, que a secretária da Educação olhe com um olhar diferenciado para aqueles alunos de maternal, uma única professora para cuidar de 16 alunos. Além do reajuste do piso salarial, mais 16 reivindicações foram discutidas, todas de suma importância, mas algumas pedem rapidez. A adequação das escolas, a reforma estrutural, para as escolas receber as aulas presenciais com 100% em 2022. É muito importante que a gente tenha condições de ministrar boas aulas e que seja preservada a saúde dos alunos, dos funcionários e dos professores de uma escola.
O sindicato pede ainda uma maior atenção da prefeitura para todas as pautas, a fim de garantir que as necessidades e demandas educacionais sejam atendidas. É imbuído da vontade de dialogar, mas também trazer conquistas, porque só sentar e não trazer, de fato, resposta a essas reivindicações aqui, não é ter a vontade e a concretitude em implementar a qualidade e a valorização da educação no nosso município. Pelo que a gente observou aí da fala da Eliette, presidente do Sindicerpo, o prefeito Alisson vai ter que negociar, vai ter que ouvir e vamos observar no próximo ano se terá abertura, né, que foi prometida também na campanha eleitoral, para atender algumas destas reivindicações que a cada ano elas se repetem, são pautas constantes. O prefeito já chegou a atender algumas demandas neste ano, né? Tem mantido aí os salários dos servidores em dia, mas como você ouviu aí, tem mais e mais pedidos, solicitações. Vamos ver como é que vai ser. E para a educação, é preciso ficar aí de orelha em pé a gestão Alisson, porque é uma categoria que é muito bem articulada, né? Que são pessoas, professores que conseguem, que têm um poder de mobilização muito grande. Então fiquemos atentos aí ao próximo ano com relação à educação do município de Mossoró. Retomando a nossa conversa aqui com o Estênio Max, presidente da CDL. Estênio, você falava no bloco anterior sobre toda a ajuda, a colaboração que a CDL deu para a vacinação aqui em Mossoró. Mossoró teve realmente uma vacinação muito célere, que conseguiu atingir números representativos, inclusive em comparação com outros municípios do país. Mas vocês estiveram com a Luísa Trajano, que é a embaixadora do movimento Todos pela Vacina, uma das maiores empresárias, inclusive foi citada internacionalmente na lista de pessoas mais influentes do mundo. E vocês estiveram num evento. Como foi este encontro e o que é possível de se tirar de pessoas que estão em outro patamar, digamos assim, dentro do empresariado, nível de Brasil e até mesmo de fora do Brasil? A Luísa Trajano, ela abraçou esse movimento, começou com Mulheres do Brasil, e aí Mulheres do Brasil criou Unidos pela Vacina. Aí Unidos pela Vacina, ele criou em cada estado um embaixador. Aqui no nosso estado, o embaixador do Unidos pela Vacina foi o Marcelo Alecrim, já um amigo de longa data. Ele é CEO do Grupo Ali, e foi quando o Marcelo nos convidou para coordenar, capilarizar o movimento, digamos assim, no estado, a CDL. E aí a gente, em consonância, a gente tinha muita informação, não é nem que privilegiada, a informação que estava na ponta, quando ia chegar a vacina, qual era o lote que vinha, qual era a quantidade de vacinas que vinham. A gente coordenou um trabalho que aí eu quero louvar a todos da saúde, mais um agradecimento especial às universidades, à UERN também, que abraçou essa ideia. Quando a gente recebeu um pedido da secretaria e do prefeito aqui de a gente arrumasse mão de obra, porque o pessoal da saúde já estava exausto com um ano de trabalho nas UBS. A gente tinha que abrir novos postos. Foi quando a gente coordenou, através de reuniões virtuais, naquela época, a UNP, a UERN, a UFESA, a Uninassal, né, as universidades, eles foram lá de forma voluntária. Acho que é um ato heróico, eu sempre cito isso, bato palmas, porque eles fizeram a diferença e eles foram, assim, de uma extrema importância. E aí, quando a gente sempre que tinha uma oportunidade, né, de pedir ao movimento algo para a cidade, nós tentamos ver o que eram as maiores deficiências e entendemos que Mossoró precisava, ainda precisa, de estrutura para condicionar as vacinas, né? Tendo em vista que esse programa vai ser continuado. Então, nós, das opções que tínhamos, nós vamos doar esses 5 freezers. E aí estivemos lá com a Luísa Trajano. É importante criar laços, relacionamentos. Quanto mais a gente está aqui, o prefeito que não vai a Brasília, o governador que não vai a Brasília, ele não consegue recurso. E o empresário que não busca parceria, que não vai aos grandes centros, em São Paulo, por exemplo, a gente também não consegue. Aí estive lá com o nosso companheiro Michel, do Sindlojas, recebemos lá, tivemos uma conversa muito produtiva
Lógico, você cria network, né? Vai criando relacionamento. E Luísa, ela sempre que... Hoje a gente tem um relacionamento até mais estreito, graças a uma pandemia, né? E isso estreitou muito o laço, nos está dando maturidade para poder seguir em frente, incentivando. Ela é uma pessoa muito humilde, de um coração enorme, sem vaidades, desprovida. Ela é a mulher mais influente do Brasil, ela está top, a mulher mais bem-sucedida. E a gente esteve lá na Arena Magalu, recebendo essa confirmação dessa doação aqui para Mossoró. Estênio, a CDL continua, né, com projetos durante 2022 e vocês já colocam em prática essas conversas ainda nesse restinho de 2021. O que é que tem aí? Tem um canal aberto e tem um Memória Viva. Como é que vai funcionar? A gente sempre ficou inquieto, principalmente eu tinha essa inquietude e a nossa diretoria, de a classe empresarial não dialogar com a classe política. Eu não estou fazendo política na CDL, mas a gente precisa da política em si e entender porque as decisões dos políticos afetam diretamente as nossas empresas, que afetam por tabela as pessoas que estão em casa, os funcionários, e a gente tem essa necessidade. Então a gente conversou com o pessoal de marketing da CDL e criamos o canal aberto, onde nós convidamos os políticos com mandato ou não, mas de preferência aqueles com mandato. Já estiveram lá a deputada Isolda, o deputado Souza, o ministro Rogério Marinho, já confirmou presença o Girão, o senador Stevenson serão os próximos convidados. E a gente vai estar lá, não está para afrontar, pelo contrário. Né? A deputada Isolda, ela é de esquerda, geralmente o pessoal tem essa impressão que o empresário é direito. O empresário, ele é aquilo que for bom para a empresa dele, que for bom para o funcionário dele. Ele geralmente não é para ter partido ou a ideologia, mas lá não, a gente respeita. A gente quer que o político preste contas, a gente quer entender por quê. Mossoró tem duas legislaturas que não recebem emenda parlamentar de bancada. Por quê? O que é que tem contra Mossoró? A segunda maior cidade do estado, nós somos responsáveis por quase 30% do PIB, o maior produtor de sal, o maior produtor de petróleo, de gás, de fruta. Temos aqui um monte de commodities. E por que Mossoró não é enxergado com o devido valor que tem que ser dado? Porque nós temos que eleger políticos de fora. Nós temos aqui que... Já tivemos aqui dois deputados federais, quatro estaduais, o governador já foi daqui, senador já foi daqui. Então, nós temos que dar valor às pessoas que estão aqui em Mossoró, às pessoas que fazem por Mossoró. E a CDL aqui, os demais políticos que têm mandato, a gente vai convidar, lá é um bate-papo, por isso que a gente chama o nome do canal aberto, e a gente trata desse tipo de assunto. E o outro projeto, a gente vai lançar amanhã, que é um projeto de reconhecimento. Nós temos que ter conteúdo, temos que ter história. A CDL, chegando aos seus 65 anos, na gestão do presidente Alexandrino, foi lançado um livro com os 50 anos. E a gente vai lançar um projeto novo, dando continuidade a esse livro dos 60 anos, que é o Memória Viva. Nós vamos homenagear aqueles que estiveram, aqueles empresários. E aí a gente vai começar com um, mas a ideia é o quanto a gente der para fazer, contando a história dele. Como foi que ele começou, como é que ele começou lá, às vezes sozinho, às vezes vendendo, como tem as histórias bonitas, o cara vendendo uma água sanitária num tempero numa bicicleta, o outro que criou o Delivery Mossoró, que a gente já tem aqui de uma forma antiga. E vamos começar com uma história muito bonita, que é de Assis, Francisco Assis Neto, que hoje é o CEO do Grupo Fã, um grupo que nasceu aqui em Mossoró, hoje já está presente em dois países, na África, em Gana, nos Estados Unidos. Né? Ele é o maior distribuidor de alimentos hoje, que vai ser que os Ibrais, a rede de postos Fã. Então, como foi que ele chegou até lá? Quais são os empregos que ele gerou? A quantidade de imposto que ele gerou? A história que essas pessoas vieram? Como ele, tem muitos na CDL, que isso aí motiva a gente. Eu tive presencialmente lá, entrevistando o seu Assis. Já conhecia a história, mas assim, fiquei encantado com a forma com que ele trata a empresa dele. Aí tem outros que virão, tem a história muito bonita também de seu Neus, seu Genivan da Construtora, o pessoal do Cassim, o grupo TCM. Então essa história serve de incentivo para nós empresários, mas para aquele empreendedor que está começando agora e saber que ele pode chegar lá um dia se espelhando esses valorosos companheiros que contribuíram e contribuem com a economia de Mossoró e região. É um verdadeiro estímulo realmente aí observar tanta história de sucesso aí que vocês vão contar aí através de vídeo.
Estênio, a gente agradece a disponibilidade de ter vindo conversar conosco. Deixa o espaço aberto aí, depois de todo esse balanço que você fez do ano de 2021, quais as perspectivas e uma mensagem que você deixa aí a toda a população de Mossoró para encerrar este ano de 2021. A mensagem que eu tenho para dar é uma mensagem de incentivo, de esperança, de paz e harmonia, que a gente possa abrandar um pouco mais, tentar passar uma passagem de ano e um Natal com suas famílias em paz consigo mesmo. Levar mensagem para o nosso associado, que é o nosso bem maior, nossos lojistas, a CDL, ela está querendo ser cada vez mais aberta, não só para o grande empresário, pelo contrário, a gente quer abraçar aquele empresário que está lá com a bodeguinha, começando agora, que precisa do apoio, esse sim precisa ser apoiado. Então você que quer se associar ao CDL, procure-nos lá. Nunca desista dos seus sonhos, motive, marque, pense, proteja e se planeje. E a gente tem várias ferramentas que podem ajudar, tem parceria com o Sebrae, com o Senai, com o Sistema S completo. E aqui é só terminar com gratidão a esse grupo TCM, que sempre foi parceiro da CDL, mais uma vez parceiro no Aquece. E a você, Vanu, sempre que a gente tiver o convite, teremos o maior prazer em vir aqui e fazer esse bate-papo bacana e essa interação que é muito importante na nossa prestação de contas. A gente agradece a disponibilidade, Estênio Max, a todos que fazem a CDL. Amanhã tem comemoração, tem a confra aí da Câmara de Dirigentes Lojistas. E próximo ano certamente estará aqui trazendo mais informação, trazendo notícia boa para toda a Mossoró. A gente agradece a audiência de todos. Amanhã a gente volta, 7h25 da noite, ao vivo aqui no seu Cenário Político. Até amanhã. Um abraço.